vídeo do nosso canal. E hoje nós trouxemos pra vocês o desafio da rima. E assim, a nossa produção separou palavras alheias pra poder falar pra gente. A gente vai ter que rimar com aquela palavra, entendeu? Ele vai tirar uma palavra e falar tal palavra. E a gente vai ter que ir rimando aqui, tipo, quem ser mais rápido. E aí, quem perder, eu acho que... Quem perder, a gente vai ver o que vai acontecer, porque eu também não sei. Vamos ver o decorrer do vídeo. Vamos lá. Dançar. Escorregar. Cair. Cair. What? Sai. Errou, já era. Já vai. Próximo aí, ó. Estou. Cantou. Restou. Vamos. Festejou. Mas a palavra que ele falou, estou. Você. Nossa, fuê. Estou. A ver. Falhando. Cantando. Dançando. Festejando. Rodando. Clamando. Respirando. Amando. Embora. Mas são rimas, não é a ver. Tá bom, já teve. Minha. Tinha. Então, pessoal, é isso aí. Nós vimos que ficou empatado. E como nós havíamos dito, que quem perdesse ia ter que fazer alguma coisa, ia, né? Ia ter que cumprir um desafio. E nós chegamos enfim, nós chegou aqui à conclusão que a gente vai ter que pegar, matar uma barata na mão. Oh, a gente tá colocando uma luva aqui, ó. Porque, meu, misericórdia. Ai, misericórdia. E a gente, ele vai jogar aqui a barata ali na bandeja e a gente vai ter que pegar. Misericórdia. Ele vai ter que, a gente vai ter que, sei lá, enfim, matar a barata aqui com a mão, entendeu? Eu tô com medo, gente. Eu tô com medo. Nós. Se eu não voar. Ela não vai voar. Nossa, ela quer voar. Não! Espera, não, espera, não. Espera. Ai, meu Deus, ela tá na minha direção, não! Dois, vai, não! Peguei! Barata aqui, ó, gente, olha isso. Que baratão. Olha, vou dar um beijo em vocês aí, ó. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo, então. Curte, comenta, compartilha aí. E deixa aí no comentário sugestões. Para os próximos vídeos e, enfim, coisas pra gente pagar quem perder. Pessoal, é o seguinte, percebi aqui na edição que nós não gravamos o final do nosso vídeo. Então, faltou algumas coisinhas aí pra gente tá passando pra vocês. Eu queria falar sobre a nossa fanpage no Facebook. E você entra lá no facebook.com/canalnãoexistentetv. Você curte a nossa página, porque a gente vai estar postando a partir de agora tudo lá na nossa página do Facebook. Tudo sobre vídeo novo, fotos, enfim, tudo que vai acontecer no nosso canal, a gente vai estar postando lá. E outra também, quero que vocês deixem aqui sugestões no comentário, tanto lá no Facebook, como aqui mesmo no YouTube, sobre perguntas pra gente estar respondendo aqui pra vocês, fazer uma enquete aqui sobre perguntas e respostas, pra vocês estar conhecendo um pouquinho também mais da gente e também sugestões sobre desafios pros próximos vídeos, né, que a gente sempre está fazendo. Então vocês mandem aí desafios que vocês querem que a gente faça aqui no nosso canal, tá bom, galera? Então é isso aí, até o próximo vídeo, um forte abraço.